E aí, galerinha do meu canal, tudo bem? Como que vocês estão? Meu nome é Moriyama e bem-vindos ao New Nerd Moriyama. Então, hoje vou mostrar uma coisa diferente. Muito diferente que é o cachorro quente doce. Vamos ver, né? O que sai. Então, galerinha, vocês imaginaram por acaso comer um cachorro quente doce? Pois eu vou mostrar pra vocês como fazer. Só não sei se vai dar certo. Eu acho que dá, né? No fundo, vocês vão ver que é uma coisa parecida com o que existe. Então vamos lá. Primeiro, vamos pegar um pão de hot dog. Olha, que delícia. Vamos cortar. Cuidado com a mão, viu? Aqui está o pãozinho. No lugar da maionese, a gente pode usar o que? Creme de leite. Então, vamos passar o creme de leite aqui. Nananana. Quanto você quiser, né? Pode ser chantilly também. O que você quiser que for doce, né? Agora uma bananinha. Vamos abrir a bananinha. Ó, já lavei a mão, tá, gente? Tá lavadinho. Vamos tirar os fiapinhos. E agora vamos colocá-la aqui dentro. Ou assim, sei lá. Assim, melhor é. Assim. E no lugar do purê de batata, sorvete de baunilha. Tô demorando tanto pra gravar, por causa do barulho do vizinho, que ele tá dando uma festa na quarentena, né? E agora tá esse arrasta-pé, muda móveis, não sei o quê, porque tá uma zona até agora. E as motos fazem bagunça também. Isso porque é quase meia-noite. Agora, gente. Aqui, ó. Não é ketchup, não. Vamos lá. Parece ketchup, mas não é. É de cereja. Ó. E mel. Você pode usar outras coisas. Tá, que sejam doces, né? Não vai colocar mostarda. Vamos pegar mel. O mel tá meio durinho. Ó. Está aqui nosso cachorro quente. Vamos provar antes que derreta, né? Que a calda tá escorrendo aqui. Tadakimasu. É como se fosse banana split no pão. A primeira vez que eu faço, né, isso aqui, é, pra falar a verdade, eu prefiro comer a banana split mesmo, sabe? Porque o pão, ele dá uma atrapalhada, somente pra mastigar. E o sorvete, e tudo mais,
Fecha a boca pra mastigar, Julieto. Quê? Seu jeito de mastigar tá incomodando. Como assim? Fecha a boca pra mastigar. Hã? Me fera! Tá... Começa a derreter. Né? Escorrer tudo na mão. É gostoso, mas não curti não. Prefiro com sorvete, comer o sorvete, comer a banana e o pãozinho que sobrou. Gente, não façam isso em casa. Eu ouvi falar sobre isso, achei que era legal, mas não dá tempo. O pão tem que ficar mastigando, tipo cachorro quente. Você morde o cachorro quente e fica, né? E o sorvete não dá tempo, não dá tempo. Ele começa a escorrer tudo, o caldo também escorre tudo. E o gosto é muito forte. E enjoativo. Então, é uma experiência que eu ouvi falar, mas é fake. Porque não funciona. Não funciona. É uma lambuzeira de sorvete, caldo. Não dá certo, não. Então é isso, gente. Ó, tá tudo lambuzado. Aqui vocês não viram como tá aqui em cima. Tudo lambuzado. Eu tive que fazer dois. Um que aconteceu? Até esperar as motos e os vizinhos barulhentos pararem de fazer barulho, ó, vocês escutando? Né? Isso já passou da meia-noite. E estão fazendo entrega de comida. Por isso que eu gravo às 2 da manhã. De 1 às 2 da manhã é o momento que o pessoal para de comer, né? Porque o lugar fecha. Então, é isso aí, gente. Tive que lavar a mão, que ficou tudo melecada. Acho que essa gravação demorou quase 1 hora, mas não. Não esqueça de se inscrever, dar aquele like que gostou, porque eu não gostei desse aqui, mas ficou engraçado, né? E é isso aí. Falou? Abraços!